Yes, sir! Oi, sou Rapidinha. Tô aqui com um game Battlefront do Star Wars pra fazer um gameplay. Cara, esse jogo é muito polêmico. Exatamente pelo preço absurdo que ele saiu, pela Season Pass, que tipo, cara, é absurdo de caro. Se for comprar tudo pelo preço cheio, você gasta quase R$500 no jogo. Isso é um absurdo. Mas eu acabei comprando naquela promoção das Americanas de R$100. Então, realmente vale completamente R$100. Ele é muito legal. E ação total. Achei muito doido. Então, vamos lá. Tem um pouco menos, mas tá de boa. Vamos jogar. Eu quero a próxima partida, velho. Quero a próxima partida. Ah, ali. Ninguém pega. Eu tô indo pegar. Deixa pra mim. Vamos ver se eu não morro dessa vez. Ninguém deu tiro naquele ali. Não! Pega não! Ah, filha da mãe. Nossa! Tá difícil aqui, velho. Tá difícil. Yes, sir! Pô, tô melhor que o cangaceiro, velho. Tá foda. Agora os rebeldes vão sentir a ira de Lord Vader. Mas vai capturar aquela vara, aquele ponto ali. Aqui tem que chegar engolindo, velho. Chegar engolindo, vambora. Só defender. Isso aqui é nosso, filho. Vamos pro próximo. Vamos engolir o próximo, maluco. É aqui pra engolir, vambora. Ah! Deixa eu ver se ele tem uma mão melhor que a minha, até não. Até tem. Vambora. 180 metros e chegando. Vambora, velho. Tô vendo nada aqui. Filho de uma mãe. Defenda aquele ponto de controle. Os rebeldes estão dominando. Nossa. Essa granada é a melhor, velho. Essa granada é muito boa. Estamos capturando um ponto de controle. Bora que a gente chega lá. Os rebeldes estão dominando um ponto de controle. Você já pode atacá-los quando quiser. Caralho, meu irmão. Que isso? Thank you.
Bora. Escolha, rebelde, está prestes a dominar o ponto de controle. Galera, não tá de olho, velho. Tem nego que não tá de olho. Os rebeldes estão tomando um ponto de controle. Precisamos impedi-los. Bora. Ponto é nosso. Próximo. Vai. Só avançar, velho. Não olha pra trás. Vambora. Foge! A primeira vez que tô vendo tanta ação nesse jogo. Há inimigos perto daqui. Alguém encosta aí. Tô sozinho. Vacilo. Ah, velho. O cara já morreu, meu irmão. Bicho ruim. Olha as granadas do Hulk. Eu matei o Luke de novo, meu irmão. Skywalker foi derrotado. Pera aí, calma, que eu paro pra salvar. Tem que salvar a partida, né, velho? Porra. Tá foda. Tá osso aqui, tá osso. Caramba, velho. Vitória. Caraca, foi lindo, velho. A partida foi bonita, fala sério. Ah, velho, olha isso. Cangaceiro 31/21. Eu fiz 25/19 com mais pontos. Ó, rapidinho. Maior pontuação de objetivo. Gente, esse é o Battlefront. Então, espero que tenham gostado aí. Foi uma pequena amostra do Battlefront. Porra, é divertido pra caralho. Eu acho. Muito doido. Então, valeu, falou, até o próximo vídeo. E vai ter mais gameplay agora, que né, tem novos títulos. Falou, vai. Até mais.